voltamos a apresentar Bandeirada. Terceiro bloco começando. Pra variar, não vamos perder tempo, porque teve mais estreia de categoria nesse fim de semana. A gente vai agora falar da MotoGP. MotoGP. Enquanto foi a segunda etapa da Moto 2 e Moto 3, a MotoGP e a Moto E fizeram a estreia na temporada 2020 em Jerez de la Frontera. Uma prova muito acidentada, com muitos acidentes graves, muitos acidentes bem terríveis, 3 parando no hospital, 2 deles sem garantia de volta para a semana que vem, que vai ter a segunda prova de Jerez de la Frontera, né, que vai ser o GP de Teruel. Esse foi o da Espanha. Não, Andaluzia. É, Andaluzia. Teruel é... Em Aragão, é. É o GP da Andaluzia. Mas tivemos notícias positivas, claro. Primeiro começando com a MotoGP, claro, tivemos a primeira vitória de Fábio Quartararo. Amém, Eric Von Draxler já era pra ter conseguido ano passado. Pô, né? Agora vai. Por isso agora o cara vai. Chorou tanto no pódio, óbvio. Não só chorou, como foi autêntico também, né? Que ele, depois de comemorar, todo mundo, ele falou assim: gente, eu não sei como fazer isso, é a primeira vez. Ainda levou o bom humor, riu de si mesmo. É assim se fazem os grandes ídolos. Aprende, Zarco. Tá? É? Eu pensei um negócio muito errado agora, velho. Não fale, pelo amor de Deus. Na, eu pensei um negócio muito errado. Pelo amor de Deus, não. Piada é uma coisa. Não, pelo amor não, de Deus. Não, não é por isso não, que ele falou, não sei que assim, não sei como faz. Aí eu lembrei das minhas primeiras experiências, né? Que não foram lá essas coisas. Dos contos, né? Dos contos. E atrapalhando, né? Todo. Enfim, eu entendo. Ai, ai, ai. Isso me faz lembrar umas piadas recentes lá na emissora. Modo American Pie. Quase isso. Exatamente. É. Maverick Viñales e André Dovizioso completaram o pódio. Aliás, o Dovizioso sumido na prova também. O terceiro lugar caiu do céu. Porque quem andou bem na Ducati foram os dois pilotos da Pramac. O Jack Miller e o Francesco Banai andaram muito bem. E pelo menos justifica a ida do Quartararo para a equipe principal da Yamaha no ano que vem, né, Eric? Só mostrou... uma coisa. Valentino também estava junto com o Truex, com o Raikkonen. Tava o clube todo. Né? Não pode aglomeração, eles se aglomeraram em algum canto, porque não é possível. O Valentino Rossi sumido o tempo todo, problemas mecânicos, nem chegou no final da prova. Terrível fim de semana pro Rossi. É, viva la figa, né? Só pode. Bem assim. Saudade agora, da saudade da Francesca. Que acidente intenso do Max? Do Alex Sims, hein? Não, eu falei, não, eu é, não, aguarde os acidentes. Vamos continuar com a prova rapidinho, porque a gente tem que falar primeiro. Tá, bora. Eu vou perguntar de bate-pronto, vocês respondam coisas rápidas. É, bom, Jack Miller, ano que vem na Ducati, já mostrou esse ano que é um nome correto. Carlos, Eric, concordam? Na principal, você diz? Em gênero, número e grau. Em gênero, número e grau. Na principal, sim. Na principal do Ducati, aí vai. Agora tá começando a valer o investimento. Cara, e ele vai foi dar... E posso falar uma coisa? Vai dar pau em quem for o outro piloto, hein? Seja do Vicioso, seja um outro piloto que a gente vai falar daqui a pouco, que já começou a querer abrir as asinhas flertando. É. Mas acho que ainda vai ficar com o Dovizioso. Isso se não for o Lorenzo, né? É esse não, o cara não, que eu tava falando não, que não, tava não, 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 é ele não, mesmo. Não, não, não. É. Vai que. Esses dias atrás, Eric, só pra efeito de ciência a você e todos os nossos ouvintes, alguns dias atrás foi o aniversário do Didi Dallinha, que é um dos diretores altos da Ducati. O Lorenzo chegou flertando, tipo, oi, sumido, tudo bem? Vim trazer esse humilde presente. Mas já que eu tô trazendo esse presente, ano que vem o Dovi também ainda naquela de vai, não vai. O que você acha de eu voltar? Aí aquela resposta, vou pensar no caso. Vou estar pensando no seu caso. E ele está pensando. O pior é que ele está pensando, né? O Dovizioso não se decide, né? É, e já pensaram nele. Chegaram a pensar no Crutchlow.
Nossa. Não, velho, não, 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 Crunch, não. Se bem que o Crunchlow, não sei o que, que ele anda fumando, cara. Mas Deus, também cara. Deu uma baita porrada no, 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 nos treinos. Aliás, as porradas foram o que marcou esse fim de semana na MotoGP. Começando com a panca do Canepa, né, na Moto E. Pra mim, a mais assustadora de todos. Aquilo podia ter causado não só uma morte, poderia ter causado mais. Porque simplesmente as rodas soltaram-se da moto, as duas rodas, a moto se destruiu, a moto se partiu em três. E detalhe é que as motos, a moto E é mais pesada, tá? Bem, sim, mais pesada. Sim, e provavelmente, sim, o impacto ela se destrói mais. Ela é pesada, mas parece ser mais frágil um pouco. Mas foi um frio lento. Por ser bateria de lítio, cara, lítio no calor, cara, isso aí dá uma reação louca. Foi muito feia a queda. E aí as três da MotoGP, né? Do Rins, nos treinos, deslocou o ombro, foi uma panca. Fora, não deve correr a próxima. Crutchlow, no warm-up, também vetado pra corrida. Não sabe se corre semana que vem. Aliás, quem que mandou o modo Martin Donnelly na... Que eu até mencionei que foi o RK da semana. Foi o Canepa. Ah, tá. Foi ele da Moto E, foi na mesma curva do Martin Donnelly. Exatamente isso. A mesma curva, lógico que não é... Assim, dadas as proporções, obviamente, a mesma curva, a mesma dinâmica do acidente. Sim. A moto se obliterando toda, só faltou a diferença que não apareceu o piloto todo retorcido no chão, né? Ainda jogado bem. Preso no banco, né? É. Sorte igual não teve Mark Marquez, que, bom, já tinha escapado na corrida, conseguiu controlar a moto de uma forma impressionante. Aí depois ele caiu e a moto bateu nele, ele, além da queda no asfalto, a moto ainda acertou o ombro, quebrou o ombro. Não corre em Jerez e muito provavelmente não corre em Bernou também. A HRT já disse nessa semana que ele não vai ter substituto. Não, olha só, agora é o seguinte, quer dizer, ele teoricamente ele vai estar com três corridas de desvantagem. Aí vai ser engraçado se ele volta na Audi, começa a ganhar tudo e fecha o ano. Bom, eu não duvido dele tentar correr a semana que vem, né? É louco? Não, semana que vem ele não corre. Já é garantido. Já foi garantido. Estão tentando salvar ele pra Bernou. Se salvar pra Bernou, ele tá na disputa do título. Porque o desempenho dele na corrida foi algo absurdo. Ô, Eric, você tava falando do Lewis Hamilton. Você pode dobrar esse domínio pra MotoGP, porque foi impressionante. Ele foi pra Brita, foi parar em 16º. Ele tava brigando pra ser segundo. Sim. Quando caiu de novo. Não, isso que eu acho bizarro. E ele, sabe, ganharia a corrida. Provável. Não duvido. Provável. E detalhe, olha, vamos colocar as devidas proporções. Se o Crutchlow corresse, se o Rins corresse, se o Marques não tivesse dado essa panca enorme, se o Rossi tivesse uma moto um pouquinho melhor, um fim de semana um pouquinho melhor, isso garantiria que Alex Marques começaria a temporada zerado, tá? Porque ele terminou em 12º e aí só aí já coloquei quatro pilotos que certeza que pontuariam. O Marques e o Zarco provavelmente também zeraria. Não, o Zarco terminou 11º, colocando os quatro terminaria 15º, ainda faria um ponto. Nossa, que vexame pro Zarco. Eu não canso de falar isso, que vexame. Ai, ai. É aquela, né? É aquela. Agora, o Espargaró também mandou bem, hein? Não, ele mandou muito bem. Ele foi muito bem. E o Alex, enquanto tava na pista, mandou muito bem também. Sim, sim. Mas então, como a gente tinha falado um pouco do Crutchlow, o que que ele anda bebendo, fumando, cara, a Honda ofereceu vaga pra ele no Superbike e ele disse que não. Pra tentar se agarrar numa vaga que ele não sabe se vai ter. Ele quer a MotoGP de qualquer jeito, é doido. Tá, mas aí que tá, ele quer a Aprilia, mas ele não sabe ainda do que vai acontecer com o Iannone. Vai ficar esperando o julgamento do Iannone. Que droga ele anda cheirando barra fumando, bebendo. É a pessoa que está contando
ficou um ovo na cloaca da galinha. Exatamente. Moto E, pelo amor de Deus. Moto E. Não, primeiro deixa eu passar Moto 2 e Moto 3. Moto 2 chegamos... Cadê Moto 3? Eu quero falar Moto E, porra. Calma, daqui a pouco você fala. Deixa eu falar da Moto 2 e Moto 3. Eu também não vi as duas corridas, tava dormindo e o... E diferente da Sport TV, né, Fox? Não tem uma porra de um vídeo no site pra gente ver os melhores momentos da prova. E a Dorna, que é uma vergonha, devia aprender com a FOM e com a Liberty Media como que se usa redes sociais a favor, né? Moto 2 vitória... É que o Pelé tá gaga já. É, então troca ele, bota qualquer um no lugar. O Luca Marini venceu na Moto 2 com Tetsu Tanagashima e o Jorge Martin fazendo 2-3 da Ayo. Na Moto 3, Albert Arenas venceu de novo com Ayo Guri e Tony Arbolino completando o pódio. E, Eric... Oi. Abertura da Moto E. Finalmente conseguiram correr em Jerez de Lazarento. Sim, ano passado era pra correr, teve um incêndio, a categoria foi adiada, foi estrear só em Sachsenring. Correram em Jerez. E quem que detonou? Eric Granado, desde os treinos, mandou no fim de semana, Eric. Mandou acho que fez grande chilém também ele. Não. Fez? Não, porque a primeira volta ele passou em segundo. É? Sim. Ah, tá. A primeira e a segunda volta, ele só na abertura da terceira volta que ele passou o Matteo Ferrari e aí meteu a luneta na frente de todo mundo. Mandou, mas fez hat-trick, pole, melhor volta e vitória. E vitória, sim. Hat-trick sossegado. Aí, inquestionável. E não saiu satisfeito da prova. Ué? Ele falou, o ano passado inteirinho, ele foi o cara que melhor largou. Né, se ele não conseguiu largar direito, ele falou, já vou ficar sentar na semana, já vou analisar o porquê que eu não consegui largar tão bem. Tá certo, o piloto nunca pode se contentar, não. É isso que se faz um grande piloto. E ai do Zarco se ele não andar bem e convencer. Porque tu acha que o Granado pode travar 2021 Granado na Vintia? É uma grande possibilidade. Porque aí que tá, além de ser um ótimo piloto, o cara já conquistou a equipe já. É. Espero que tenha conquistado a Ducati, né? Depois daquela presepada que fizeram com ele em Sepang. Também. Sendo que nos testes de fim de ano ele mostrou a que veio, né? Aliás, se o Dovizioso não renovar, né? Vai que de repente a Ducati pegue o Banaia, suba junto. E de repente não sobra uma vaguinha na Prama que já de vez, né? Ah, já tô sonhando demais. Já tô sonhando demais, Rodrigo. Calma. Volta. É na 20 mesmo. Se pintar a vaga, tomara que pinte. Ele já mostrou que sabe andar em moto de mil, porque aqui no Brasil ele anda em moto de mil. Ponto. Exato. E anda em Interlagos, que não tem área de escape. Imagina. Não, e principalmente, é o único que consegue andar na moto de mil no Brasil e não morrer, né? Já tem isso. O Barros também nunca morreu, tá? Não, mas o Barros não tá mais competindo. É, mas tava. Eu tô dizendo assim, tem os pilotos que estão em atividade, entendeu? É, pilotos amadores. A gente já discutiu muito sobre isso, que a Moto 1000, a Superbike Brasil, tem que ter pontuação mínima pra poder elevar o pessoal. Já falamos muito disso aqui. E bom, vai tocar num vespeiro terrível. Memes. Sabe aquela coisa de todo mundo sabe, mas ninguém pode falar? Pois é. Vamos pro próximo assunto. Alguém quer falar da MotoGP? O Carlos, você falou pouco da MotoGP. Quer falar mais alguma coisa? Quer emendar alguma coisa? Não, eu falei bastante, Igão. É verdade. E aquela já coloquei do Lorenzo, os quatro que poderiam pontuar, deixando o adotado fora da pontuação. O Eric. E por aí vai. A LCR vai entrar no método pagação de promessa, né? Como assim? Porque tem um Calcrutilo indeciso que não trepa nem sai de cima e vai ganhar ano que vem o Alex Marques. Se mata. O Cetinello merecia coisa melhor. Isso porque eu achei que ele já tinha pago os pecados dele em 2011 com o Tony Elias, né? Que não
fez nenhum top 5 no ano. Puta porra, hein? Vamos lá, pessoal, vamos encerrar. Tem mais dois assuntos pra gente falar. Vamos correr, vamos voar. Hora do turismo. É legal falar das outras categorias usando as musiquinhas, né? Supercars, segunda rodada em Sydney, lá no Eastern Creek, que não é mais Eastern Creek, agora é Sydney Motorsports Park, porque tem um monte de coisa, tem pista de kart que é muito maneira. E, Eric, adivinha o que, que tem também? Preguiça, fala aí. A Penske detonando. Ah, normal. Carlos, né? Adivinha quem que tá detonando? Menino Scott. Scott McLaughlin, uma vitória, um segundo lugar, ele continua... Segundo não, terceiro. Ele continua líder do campeonato, ele continua passeando rumo ao tri, rumo aí pra Penske e de repente ganhar as 500 milhas de Indianápolis antes do Alonso. Isso vai ser engraçado. Cara, e se isso acontecer, amiguinho? Não, vai ser engraçado se ele chegar lá e começar a detonar tipo o Mansell fez em 93. Primeira corrida ele venceu com Lee Holdsworth e Anton De Pasquale completando o pódio. Ele vence e os outros não se ajudam, chegando em segundo e terceiro. Aí você quer o quê, né? Bom, segunda corrida, vitória de Nick Percat. Ele gostou de ganhar a corrida lá no Motorsport. Fabian Coulthard e Scott McLaughlin, né? 2-3 da Penske. Bom, aí na terceira prova, eu acho que nesses 8 anos de programa, quase 8 anos de programa, a gente nunca falou esse pódio aqui. Jack LeBrock venceu a prova, André Rengartner foi o segundo e Todd Hazelwood o terceiro. Que loucura! Não, o LeBrock ter vencido foi, pra mim, uma surpresa gigante. Mais surpresa até, o Carlos, da Triple Eight, tanto com Shane Van Gisbergen quanto com Jamie Wincup, não ter subido no pódio em nenhuma das provas. É a primeira vez que isso acontece. Acho que desde que o McLaughlin começou a ganhar os campeonatos, sempre tinha um piloto em alguma das provas, um piloto da Triple Eight. É a primeira vez que eles não sobem, né, no pódio em nenhuma das três. Pois é, amiguinho. Ah, e depois o cara vai ganhar o tricampeonato em sequência e ninguém sabe por quê. Scott McLaughlin, 802 pontos. Jamie Wincup, 695. Chas Mostert, 610. Próxima prova, 9 de agosto. Ó, Carlos e Eric, vocês tratem de se preparar 9 de agosto, que vai ter coisa pra burro pra falar de novo. Tem Supercars também. Próxima prova em Darwin, dia 9 de agosto. Haja a garganta pra gente falar. Vamos pros personagens, né, pessoal? Vamos lá. Tá na hora da gente homenagear mais um monstro sagrado do esporte a motor que nos deixou nessa semana. Os grandes nomes do esporte a motor, agora no quadro Personagens da História. Personagens da História. Carlos Martins é um monstro, fez parte de um monstro de carro, criou um dos projetos mais conhecidos nas fórmulas abaixo. É mais um na lista, né? É mais um na lista que tristemente se vai. A gente vai falar de Ron Taranek, que é um dos coproprietários do início da Brabham, junto com o Sir Jack Brabham. E, cara, no último dia 17, ele, aos 95 anos, partiu desse plano para se juntar a Jack para refazer a Brabham lá no plano. Cara, e assim, ele é muito querido também por vários brasileiros que ingressaram nas categorias, tanto de base quanto máxima. Vamos aqui a alguns nomes: Ayrton Senna, Roberto Moreno, Maurício Gugelmin. Fora do meio, assim, de pilotos, ele descobriu só um tal de Patrick Head. Só pra você ver alguns nomes do calibre que ele descobriu e gerenciou na categoria. Sem contar que ele, juntamente com funcionário também, né? Não entendi. Tanto como pilotos que ele gerenciou, né, entre aspas, como também outros colegas da profissão dele, de projetista e tudo mais.
Exato, exato. E nomes de grossíssimo calibre. Também eu esqueci, José Carlos Patti também teve sobre a asa de Ron Tauranek. E cara, além disso, ele junto com o irmão dele, o Arthur, eles criaram só a Haut, que foi uma empresa de chassi assim muitíssimo conceituada entre os anos 70, 80 até início dos 90. Outros pilotos também que... Outro piloto que eu me lembro aqui, quer dizer, outros dois aqui que eu posso situar, Ian Lammers, holandês nos anos 70, que foi um piloto campeão com o chassi Haut, e Pierluigi Martini também. Ele teve envolvido até nos primeiros projetos da Williams. Antes da equipe Williams, quando era Frank Williams Racing Cars. Ele estava envolvido. Sim, cara, ó, só pra você ter uma ideia, ele também desenvolveu o carro da Tudor, da temporada de 78 Fórmula 1. Da Tudor, cara, ó, só pra você ter uma ideia. E a última foi a Arrows, só pra deixar registrado a última. Ó, só pra você ter a ideia de tamanho de domínio que foi a Haut nos anos 80, de 81 a 85. Eles só não ganharam o título europeu de Fórmula 3 de 82. Ou seja, varreu. Varreu. Passou o trator. Triturou total. E graças aos serviços prestados que ele teve em 2002, ele foi apontado como oficial de ordem da Austrália pelos serviços prestados no esporte a motor. Principalmente pela parte do design de engenharia, construção e produção de carros de Fórmula 1, promovendo jovens pilotos com oportunidade para completar elevados níveis. Competindo nas categorias mais altas e também compartilhando conhecimento com outros para o avanço do esporte. Ele também participou. Só para constar, ele foi proprietário da. Um dos proprietários da Brabham até 1972, né? Quando ele chegou e vendeu a parte dele pro Bernie, né? E o resto é história. Sim. Já tinha feito história e depois a história foi reescrita na equipe. Esses números da Haut são impressionantes, né? De 74 até 93, lembrando que ele vendeu a Haut em 88, ele vendeu pra Marsh. Mas de 74 a 93, a Haut desenvolveu 1.083 carros para as mais variadas categorias. O Tauranek foi responsável direta ou indiretamente por 1.047 carros. É um bagulho absurdo, Eric. É um troço insano. O cara é aquela. Quando você junta duas pessoas que, tipo, entendem muito do assunto, né? Quando você junta o Tauranek com o Brabham, cara. Né? Isso a gente precisa explicar. Se o Brabham conseguiu ser campeão com o carro que ele construiu, tem um dedinho do Tauranek nessa brincadeira também. 10 dedinhos. Exatamente. 10 dedinhos mágicos de Ron Tauranek. E detalhe. Sabe, ele é de uma simplicidade tamanha. Uma vez perguntaram pra ele qual foi o melhor carro que você já desenvolveu. A resposta dele: o próximo. Certíssimo, motivação em alta, nunca se acomodar. Assim se fazem as grandes pessoas. Mais do que merecido lugar na história para Ron Tauranek, não só pelo que ele fez na Brabham, não só pelo que fez na Haut, mas por tudo que ele fez no esporte a motor. Com isso é que a gente vai encerrar esse terceiro bloco. Vamos pro quarto bloco então daqui a pouquinho. Gente, a gente já volta. Fiquem por aí, não fechem a janelinha, a gente já volta.